Olá, feliz dia! Trazendo sorrisos, pensamentos alegres e muita vibração positiva, está no ar o sempre contagiante programa Seichou no Ie, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Sinta-se em casa e muito bem-vindo, muito bem-vinda, viu? Hoje, o preletor Luiz Hideo Tamaro nos dá dicas de como nos destacar naquilo que fazemos. É a palestra com o tema A Diferença que Aparece em Você. Para você que já ouviu falar sobre meditação Shinsokan, ou que ainda nunca ouviu falar, agora chegou o DVD e o CD de áudio sobre a explicação da prática de meditação Shinsokan. Através desse CD e esse DVD, você vai poder ouvir uma palestra sobre a importância da meditação, a explicação da prática da meditação e também fazer a prática da meditação Shinsokan com o professor Yoshio Mukai. Você vai acompanhar passo a passo como fazer a meditação. Ligue agora então para 0800-770-2600 ou de celular 0 operadora 11-5014-2209 ou também pelo nosso site www.sni.org.br/livraria virtual e mude a sua mente radicalmente para a luz e transforme o seu destino num destino feliz. Vivemos um tempo em que as qualidades pessoais contam cada vez mais. Para se projetar a ser alguém melhor do que é hoje, é necessário avaliar quais são os sentimentos que o mobilizam a fazer as coisas. Comece cuidando melhor do mundo interior e elevando seus pensamentos a Deus. Assim, a diferença que aparece em você é o que nos ensina em sua palestra o preletor Luiz Hideo Tamaro e você acompanha agora. Milhares de pessoas nesse momento estão sintonizados para a vibração da prática do bem. Praticar o bem é uma atitude natural do Filho de Deus perfeito. Porém, na atualidade, nos parece um pouco controverso esta postura, pois a cultura materialista tem trazido os grandes equívocos e, como consequências, transtornos e infelicidades. O professor Masaharu Taniguchi escreve no livro O que é Seichou no Ie: quando tomamos a consciência de que somos filhos de Deus, essa consciência de Deus entra em atividade. Nesse caso, como será o mundo em que agirão os filhos de Deus? Conforme expliquei, é o universo da criação infinita, ou seja, Seichou no Ie, é o Jacodo de que fala o budismo. Entretanto, como essa palavra faz lembrar um mundo excessivamente calmo, dizemos Seichou no Ie, ou seja, universo da criação infinita. Por uma questão de ilusão da cultura materialista, o homem, na atualidade, não tem uma definição do seu próprio ser. E ele esquece da sua natureza divina, de que somos e fomos criados à imagem e semelhança de Deus. O professor Masaharu Taniguchi, insatisfeito em ver tamanhas dificuldades da humanidade, buscou avidamente respostas para essas dificuldades do ser humano. E numa de suas meditações, recebeu as revelações em que dizia: o homem é filho de Deus perfeito. Até aí me parecia uma coisa muito natural. Mas onde estava a perfeição do homem, se no dia a dia ele administra dificuldades diversas? E, dedicando à meditação, foi sendo revelado a ele todas as virtudes de Deus inerentes à sua criatura, o ser humano. Portanto, nós, como filhos de Deus, lembrado agora pelo ensinamento da Seichou no Ie e condizente com o que Cristo ensinou,
com que Sakyamuni ensinou, faremos realizar sobre a face da terra o mundo da imagem verdadeira, o verdadeiro paraíso. A proposta é fazer a diferença, praticando o bem. Infelizmente, o conceito de religião da atual sociedade está bastante distorcido. Parabenizo os jovens que se deslocaram de longínquas distâncias para compartilhar conosco desta grande atividade. Porque a religião não é uma opção. A religião não é uma alternativa. A religião não é uma atitude circunstancial. A religião está inerente no ser humano desde o momento em que ele é concebido para toda a eternidade. Mas nós muitas vezes imaginamos que a religião é um recurso para ser utilizado em momentos críticos, em momentos circunstanciais. Aprendi desde criança com meus pais de que a religião faz parte do nosso ser 24 horas por dia. Somos filhos de Deus perfeitos, somos originariamente espíritos, passando pela oportunidade de uma experiência humana. Nada mais somos do que Deus, na sua característica, na sua individualidade, ministrando as virtudes de Deus neste mundo fenomênico. Não há mistério, não há segredo na vida do ser humano, porque somos criados por Deus, somos perfeitos em todos os aspectos. Eu tenho repetido em todas as minhas atividades que, infelizmente, as pessoas procuram a felicidade, procuram a saúde, procuram a prosperidade, procuram a segurança e a harmonia, mas não tem definição do que são essas coisas. E aí, então, cai bem aquela revelação: quem não sabe o que procura, não percebe quando encontra. Se Jesus disse, conheceis a verdade, e ela vos tornará livre, e disse mais, se tiveres a mesma fé que eu, fará obras iguais ou maiores que a minha. Por que estamos tão limitados? Por que não conseguimos atingir os nossos objetivos? Porque ignoramos essa verdade. Mas os senhores vieram num domingo ensolarado, num domingo bonito como hoje, compartilhar conosco os ensinamentos da Sei Chonoye. E após esse evento, farão uma reflexão da sua vida. E consciente de que são filhos de Deus perfeitos, deverão agir com esta conformidade, com esta consciência. E vocês verão que a vida transcorrerá, não cheio de aventuras e de surpresas faraônicas, mas sim dentro de uma normalidade. E essa normalidade da vida nossa é que é maravilhosa e é que é esplendorosa. Nós só damos conta daquilo que é bom depois que a perdemos. Mas o homem não tem nada a perder. Tudo está encerrado dentro de si próprio. Então diga para você mesmo: eu posso, eu faço, eu consigo. Eu sou vitorioso, porque eu sou a imagem e semelhança de Deus. Em várias oportunidades eu tenho afirmado isso. Por mais que oremos, por mais que manifestemos a nossa fé em Deus, se não partirmos para a ação, nada acontecerá. Eu tenho dito isso com muita propriedade. A palavra "se Deus quiser" não pode ser conjugada. Você pode ter a pretensão de mostrar uma religiosidade utilizando essa frase "se Deus quiser". Mas se você tem o conceito de que Deus é onisciente, onipresente e onipotente, ele não trabalha na condicional. Deus a trabalha através de você e aquilo que você almeja vem realmente ao seu encontro. Chame para si a responsabilidade. Chame para si a iniciativa, a criatividade para realmente manifestar esse Deus latente dentro do seu ser. Por isso nós fazemos as orações, para entrar em contato com Deus. Agora há pouco, o preletor de Jundi Miaura disse para mim: fiz a oração, agora fica por tua conta. Eu disse: depois dessa oração, está tudo certinho na minha vida. Fazemos a oração matinal,
Pedimos a Deus amor e sabedoria para manifestarmos a glória dele em todos os momentos da nossa vida. E aí, vamos para o trabalho. Seja você um empreendedor, seja você um profissional liberal, uma dona de casa, ou um simples trabalhador, braçal. Ali naquela característica, naquela função, você é único. Você foi designado para essa função. Se você o fizer com dignidade, estará cumprindo a tua parte para a manifestação de um todo completo e pleno na nossa vida. Seitianoye não são apenas aqueles que frequentam as nossas atividades. Seitianoye são todos aqueles que vivem dentro dos princípios da ética do ser humano como religioso. Ser religioso não significa ser passivo, não significa ser conivente com as coisas equivocadas, mas é aquele que contesta, é aquele que toma a criatividade e a iniciativa para realmente estabelecer a justiça e o bem-estar de toda a comunidade. Este é o verdadeiro religioso. E o jovem tem que aprender isso quanto antes, para que ele possa realmente, o mais rápido possível, manifestar a sua capacidade, conjugada ao dinamismo da sua própria idade, para que o mundo possa experienciar realmente uma nova era, uma nova época, onde a palavra Deus não esteja só inserido dentro das nossas orações, mas esteja presente em todas as atitudes, posturas, em todo o nosso trabalho, em todo o segmento da sociedade. Aí sim, você se torna, então, o verdadeiro filho de Deus com a sua missão cumprindo aqui na Terra. Talvez fique um pouco difícil entender como o homem é filho de Deus perfeito. Porque queiram ou não, no dia a dia, através da mídia ou presenciando visivelmente atitudes e condições totalmente negativas, e tentar entender esse ensinamento de que o homem é filho de Deus perfeito, tendo como parâmetro os conceitos que criamos até agora do mundo material, é impossível. Você precisa transcender a matéria, precisa entender que você veio do mundo espiritual, que você tem dentro de si as virtudes de Deus, e olhar para o semelhante que também está na mesma condição sua. Quando você entender que o outro, mesmo aparentemente tendo atitudes negativas, no seu interior habita o verdadeiro Filho de Deus perfeito. Se não conseguirmos chegar a esse consenso, será difícil entender a mensagem de Cristo: amai ao próximo como a ti mesmo. Vamos negar veementemente as coisas negativas da vida. Não vamos ficar preocupados com o que as pessoas pensam de nós. Não vamos ficar preocupados se as pessoas vão nos julgar pelo patrimônio, pela situação financeira. Vamos sim ver Deus no interior de todas as pessoas. Recentemente, estive participando de algumas atividades, e numa delas eu citei um episódio que eu li numa reportagem já faz algum tempo. Num evento promovido pela ONU, o apresentador, com muito entusiasmo, anunciou a presença ilustre do digníssimo presidente dos Estados Unidos, Bill Clinton. A plateia entusiasticamente levantou, aplaudiu por longos minutos a figura daquele líder do mundo, podemos assim dizer. Logo em seguida, então solene, esse mesmo apresentador disse: estamos tendo a honra de receber em nosso recinto a presença de Sua Santidade, Madre Teresa de Calcutá. Não houve uma palma, não houve um grito, ninguém se levantou. Todo mundo curvou a cabeça, e das lágrimas do rosto de cada um escorriam lágrimas, mas eram lágrimas de felicidade, de alegria, de respeito. Não vamos aqui questionar a importância e a capacidade do senhor Bill Clinton, mas no cargo que ele ocupava, ele representava o poder, poder econômico, poder bélico, poder de influência do mundo. Madre Teresa de Calcutá
representava o amor, representava a paz, representava a segurança, representava a unicidade de todos os seres com Deus. O anúncio de Bill Clinton poderá ter suscitado constrangimento, poderá ter suscitado resistências e protesto, mas a presença de Madre Teresa de Calcutá foi única. Ninguém contestou, ninguém disse uma única palavra, mas ali se sentiu a presença única de Deus em todos os participantes. E naquela reportagem enfatizava realmente que o amor supera todas as divergências, supera todos os princípios divergentes. E nós, na Seita Noé, pregamos o amor entre as pessoas. Pregamos o amor não só no sentido da palavra concebida por nós, mas numa amplitude maior, onde o amor é a sabedoria, o amor é a ação, o amor é a criatividade, o amor também é severo, o amor coloca as coisas no seu devido lugar. E é assim que nós, como filhos de Deus perfeito, precisamos realmente manifestar essa característica que é um dom natural do ser humano. A felicidade não pode estar sujeito ou condicionado às condições do mundo material. A felicidade é um dom nato do ser humano. Não importa as oscilações do mundo material, nós somos felizes por natureza. A saúde é a mesma coisa, mas infelizmente a sociedade atual busca a felicidade um tanto quanto obcecado por algo que ele sequer sabe o que é. E nós falamos, quando as coisas não dão certo na nossa vida, Deus quis que fosse assim, o que que posso fazer? Eu sempre digo, se esse Deus que você acredita, se esse Deus que você depositou todas as suas fichas, que você acreditava que nunca te abandonaria, no momento crucial, ele deixou que você fracassasse, que você adoecesse, que você fosse infeliz, eu acho melhor trocar de Deus. Esse não serve. O verdadeiro Deus está dentro de você. O verdadeiro Deus é aquele que não compactua com as coisas equivocadas. O verdadeiro Deus é aquele que não se torna omisso, mas age, toma iniciativa para que as coisas possam se manifestar plenamente. Faço votos de que os senhores adquiram os livros da Seita Noé, leiam com atenção e procurem colocar em prática para colher o resultado, porque aqui vai uma experiência minha. Se o ensinamento da Seita Noé, se a verdade realmente não conseguir me libertar, então não temos mais em que acreditar. Mas está provado que esse que vos fala e esse que está aí tentando me compreender não é o Tamaro, não é o convencional, mas é o Deus que habita o interior de cada um, que estamos conjugando as mesmas verdades e os mesmos princípios. Portanto, se existe essa verdade no interior de cada um, é natural que dentro da nossa atitude coerente tenhamos resultados condizentes com a nossa proposta. Jovens, vamos trabalhar para a Seita Noé, para divulgar a Seita Noé. Vamos realmente ser patriota, fazer do Brasil um país maravilhoso agora, nesse exato momento. Deixemos aquele slogan de dizer que o Brasil é o país do futuro. Isso foi dito há alguns anos atrás. Hoje estamos vivenciando o presente. E o presente é fantástico. O presente é maravilhoso. Basta que você entenda isso. Basta que você mude a mente. Tire da tua mente esses conceitos equivocados. Quebre os paradigmas que não te permitem realmente evoluir na mesma velocidade em que age Deus. Assim estaremos, então, muito satisfeitos em poder contar com vocês. Na minha geração, tínhamos uma certa preocupação em como fazer com que jovens pudessem aderir a esse movimento. Essa evolução das últimas décadas, onde os meios de comunicação, os meios de transporte, tornaram o planeta Terra um pedaço de terra do nosso quintal. Nós precisamos realmente dominar todas as divergências políticas, divergências religiosas, para que não ocorra o que acontece lá no Oriente Médio. A pretexto da paz,
Entidades religiosas estão dizimando milhares de vítimas. Isto é um grande equívoco, meus amigos. Mas não acreditem que as religiões estão fazendo isso. É uma minoria que, distorcidas as informações, acham que a sua religião é superior que a outra. Por isso o mestre sempre disse: a Seicho-no-e não é sectária. Porque a mesma vida que habita um islâmico, habita um católico, habita um Seicho-no-e, habita um budismo ou um evangélico. Este é o princípio do homem filho de Deus perfeito. Se, eventualmente, alguém da Seicho-no-e não está vivendo bem, e se ele encontrar em outra religião a didática que seja adequada à sua atual concepção, e daí ele poder viver bem, parabéns a ele. Se evangélicos ou católicos não entenderam lá a verdade, vieram para a Seicho-no-e e, através da nossa forma de explicar que o homem é filho de Deus perfeito, adquirir a convicção e passar a viver bem, está ótimo, parabéns para ele. Não é a religião que está equivocada, é o discernimento com que cada um de nós vamos digerir o ensinamento pregado pelos líderes religiosos. E a coerência na prática do dia a dia é que pode realmente confirmar se a filosofia que você adotou está correta ou está equivocada. Só o resultado pode dizer isso. Faça uma reflexão. O porquê de, embora ter conhecimento católico, ter conhecimento da Seicho-no-e, a vida não lhe proporciona aquilo que você espera? Será que a sua atitude, a sua postura mental está realmente dentro deste foco? Ou está sendo influenciada por subconsciências coletivas, por subconsciência equivocada, e que pode proporcionar realmente essas condições contrárias aos nossos anseios? A Seicho-no-e, meus amigos, falo com propriedade, porque a minha vida toda ela foi pautada dentro dos ensinamentos da Seicho-no-e. Se estudarem realmente com afinco, transcendendo a matéria realmente, buscando ver com o sexto sentido a verdadeira origem do ser humano, os senhores vão entender como essa vida é fantástica, como essa vida é bela. E quanto mais jovem vocês entenderem essa verdade, mais a sua vida será plena, porque você estará contribuindo para o bem da sociedade. Ganhar dinheiro é uma consequência. Administrar patrimônios é característica de alguém. Mas ninguém o faz se não tiver o propósito de proporcionar o bem à humanidade, o bem à sociedade. Nascemos no Brasil. Brasil é o país que nos acolhe. E a maior demonstração de patriotismo é fazer realmente o seu trabalho, a sua participação dentro da sociedade, uma oportunidade única. E assim, o futuro nosso está garantido. Eu costumo dizer, o passado já se foi, não serve senão para experiência. O futuro é uma incógnita, mas é uma certeza quando você, no agora, participa, vivencia, manifesta plenamente a vida de filho de Deus perfeito. Aí você tem a certeza de que o amanhã será a manifestação como resultado da lei de causa e efeito 100%. A palavra preocupação não pode estar dentro do nosso vocabulário. Quem se ocupa previamente de um trabalho está desperdiçando o seu tempo. Viva 100% agora. Você colherá 100%. E o homem veio a este mundo para manifestar 100% as virtudes de Deus e não a proporcionalidade. Mas, infelizmente, a atualidade está mostrando que os homens vivem uma proporcionalidade e colhem dentro dessa proporção o resultado. Por isso, a insatisfação talvez seja um sentimento mais presente na vida de todo ser humano, inclusive daqueles que detêm o poder de formar opiniões, de dirigir a nação ou o mundo. Mas os senhores, hoje aqui presentes, e os colegas do Nordeste em Maceió e do Sul em Porto Alegre, estamos hoje recebendo informações para que a nossa conjugação da vida seja única, verdadeira, como filhos de Deus perfeito. Que Deus os abençoe e façam da sua vida uma vida plena e repleta das virtudes de Deus. Muitíssimo obrigado a todos vocês. Torne-se um mantenedor do programa Seicho-no-e na TV e seja coautor de uma obra de amor que leva a luz aos lares de milhões de brasileiros. Contribua e experimente a alegria e as graças que Deus reserva a quem com ele assume a missão de salvar o próximo. Ligue 0800 770 2600 e se torne um mantenedor do programa Seicho-no-e na TV.
Todos os dias, em todo o país, nossa programação chega através de mais de 20 emissoras nacionais e regionais. Diariamente, chegam até nós relatos de pessoas que encontram paz espiritual, saúde, alegria de viver e prosperidade. Isso só é possível porque existem pessoas que contribuem com o programa e tornam viável que esse trabalho sagrado continue sendo realizado em prol das famílias brasileiras. Ligue 0800 770 2600 e se torne um mantenedor do programa Sítio Noie na TV. O Brasil agradece. O programa está acabando, o que você está esperando? Acesse www.sni.org.br DSNI e descubra o local e o telefone da sede da Seitonê mais próxima, onde todos os domingos, das 9 às 11 horas da manhã, são realizadas reuniões com entrada franca. Nelas, você e sua família assistem à palestra, acompanham relatos de quem aplicou o ensinamento e hoje é mais feliz e aprende a realizar práticas que atraem um destino de sucesso e felicidade. Aguardamos a sua companhia aí nos domingos da Seitio Noie, espalhados por todo o Brasil. É, com gostinho de quero mais, termina aqui o programa Seitio Noie, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza, agradecendo de coração, como sempre, a sua companhia. Orar nos coloca em sintonia com todas as coisas boas do universo. Vamos fazer isso agora em nosso Momento de Oração. Oração para o renascimento. Agora estou vivendo um novo dia. Tudo que pertence ao passado, que é mau, que é indesejável, que é feio, que é sombrio, que é pessimista, já se foi. Todo o passado já desapareceu e estou renascendo agora, recebendo de Deus os pensamentos bons, desejáveis, belos, alegres e positivos. Todos esses bons pensamentos semeados em meu subconsciente estão pouco a pouco germinando, crescendo e, finalmente, no momento adequado, manifestar-se-ão em forma concreta, com certeza. No mundo da imagem verdadeira criado por Deus, não existe nada que não seja bom. E está determinado que somente o que há de bom no mundo da imagem verdadeira se manifestará neste mundo fenomênico, a não ser que nós, homens, impeçamos a sua manifestação com pensamentos negativos e errôneos. Eu renasci neste momento. Eliminei todos os pensamentos e sentimentos negativos e pessimistas que estavam obstruindo o canal por onde se manifestam todas as coisas boas do mundo da imagem verdadeira. Rompi todas as amarras que me prendiam. Na minha mente, já não existe nada que impeça a germinação e o crescimento das boas sementes que Deus colocou no meu interior. Eu renasci agora. Sou filho de Deus. Deus semeou no meu interior a possibilidade infinita que vai se manifestando cada dia mais abundantemente. É, contamos com sua audiência no nosso próximo encontro. Muito obrigado. Tchau, tchau.